Item de número 18. Processo número 48500.000355/2014. Recurso administrativo interposto pela Destilaria Água Bonita Limitada em face do despacho número 1324 de 2014, emitido pela SRG e pela SEM, que não acatou a solicitação da recorrente para que a ANEEL determine à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica a recontabilização da geração de energia do ano de 2012 da usina termoelétrica Água Bonita. Relator, diretor Reive Barros. A UTE Água Bonita é participante do Programa de Incentivo às Fontes Alternativas de Energia Elétrica, ou PROINFA, conforme o contrato número 015/2014, celebrado em 21 de julho de 2004. Por meio da carta sem número de 11 de novembro de 2013, a destilaria Água Bonita encaminhou à ANEEL pedido de recontabilização de energia gerada em agosto de 2012 na UTE Água Bonita. Em 1º de abril de 2014, foi encaminhado à CCE o ofício número 082/2014, solicitando o envio da cópia da ata de reunião havida em 13 de setembro de 2013 entre a CCE e a Eletrobras, que tratou da análise do pedido da recorrente, e também a cópia dos comunicados CAN 603/2011 e CAN 683/2011, de 20/10/2011 e 18/11/2011, respectivamente. Em 10 de abril de 2014, por meio da carta CCE 0910/2014, a CCE atendeu a solicitação da ANEEL. Por meio da nota técnica 020/2014, de 20 de abril de 2014, as áreas técnicas analisaram o pleito da recorrente e negaram o improvimento conforme o despacho número 1324, de 29 de abril de 2014. A recorrente interpôs recurso administrativo por meio da carta sem número, de 7 de maio de 2014. Em 26 de maio de 2014, o processo foi distribuído. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de recurso em face do despacho 1324/2014 da CNSRG. Matéria que é eminentemente técnica, a Procuradoria opina pela manutenção do despacho impugnado. No pedido de reconsideração, a recorrente argumentou que em agosto de 2012 ocorreu falha no sistema de comunicação de dados de medição da usina com a CCE, levando ao registro da medição na UTE-CCE no valor correspondente a 29.894.239 megawatt-hora, inferior à geração injetada na rede, que corresponde a 32.864.983 megawatt-hora. E que, apesar de ter encaminhado os dados para a Eletrobras, que é a administradora do contrato PROINFA, em maio de 2012, somente em fevereiro de 2013 foi avisada da existência de medição menor, e que, ao realizar o pedido de recontabilização junto ao Conselho da CCE, em junho de 2013, teve o pedido negado em razão da intempestividade do pedido. A discussão aqui se refere, em essência, de quem seria a responsabilidade para solicitar a recontabilização junto à CCE, ou, de outro modo, quem seria o agente de medição, se a proprietária da usina destilaria Água Bonita ou a Eletrobras, por ser a gestora dos contratos de energia proveniente do PROINFA. Nesse sentido, importa destacar que, em novembro de 2011, a CCE informou a todos os agentes associados que, a partir de dezembro daquele ano, seria disponibilizado acesso ao novo módulo de ajuste do Sistema de Coleta de Dados de Energia, o SCDE, para substituir a sistemática de ajuste realizada no Sistema de Contabilização e Liquidação. Portanto, todas as solicitações de ajuste de dados de medição para o mês de novembro de 2011 em diante deveriam ser realizadas diretamente no SCDE, no período compreendido entre o mês mais 4 e o mês mais 7. Dezembro de 2011, é o mês seguinte e dos dias úteis, precedida de registro de notificação de manutenção, conforme o teor comunicado 681/2011. Portanto, em dezembro de 2011, a CCE alterou a forma do reajuste de dados de medição da CCL para o SCDE, bem como comunicou essa alteração aos agentes por meio de comunicado 681/2011. Dessa forma, a responsabilidade dos ajustes de medição passou a ser dos agentes de medição, ou seja, aqueles com capacidade de acesso ao SCDE e manuseio dele. No caso das usinas do PROINFA, os agentes de medição são os proprietários das usinas. Na ata da reunião ocorrida entre a CCE e a Eletrobras, consta que, desde o recebimento
do comunicado 681/2011, a Eletrobras deixou de ser responsável pelos dados de medição das usinas participantes do PROINFA, sendo esta uma responsabilidade do agente de medição, e que apenas para fim de controle, a Eletrobras possui acesso ao SCDE apenas no perfil de leitura. Também foi esclarecido na ata de reunião citada acima que os dados de medição recebidos mensalmente pela Eletrobras no formato TXT atendem apenas a uma obrigação prevista no contrato e que, com a coleta remota pelo SCDE, esse arquivo TXT perdeu sua utilização na contabilização da CCE. Quanto à identificação de inconsistências na medição da UTA Água Bonita referente à geração de agosto de 2012, consta na ata de reunião que a Eletrobras, ao comparar o arquivo TXT enviado pelo agente com os dados de medição coletados pelo SCDE, isso no início de setembro de 2012, alertou a destilaria Água Bonita imediatamente a oportunidade que a recorrente informou que estava resolvendo a questão. Também é importante destacar que os valores de medição das usinas provenientes do PROINFA, considerada a CCE, são publicados no sítio eletrônico da Eletrobras, de modo que a recorrente poderia ter verificado a inconsistência em tempo hábil para solicitar a recontabilização. Entretanto, a recorrente somente percebeu esta inconsistência no momento do faturamento. Foi esclarecido pela Eletrobras que nas solicitações de recontabilização referente ao PROINFA, a empresa apenas apresenta o pedido junto à CCE, após a solicitação formal do empreendedor. No caso concreto, a solicitação somente ocorreu em abril de 2013 e o pedido de recontabilização foi feito em 19 de abril de 2013, já fora dos prazos para solicitação de recontabilização. A CCE ressaltou que na reunião havida com a Eletrobras e que durante o período de ajuste do mês em que ocorreu a falha de medição, ou seja, agosto de 2012, não houve solicitação de ajuste por parte do agente de medição, no caso da destilaria Água Bonita, e que adicionalmente foi gerada uma notificação de penalidade por dados faltantes pela CCE. Verifica do exposto que a Eletrobras deixou de ser responsável pelo registro dos ajustes de medição de geração da usina do PROINFA, no CSL, da CCE, a partir de dezembro de 2011, sendo a partir desta data a obrigação dos agentes de medição das usinas proceder a ajuste diretamente no SCDE, o que não ocorreu dentro dos prazos normatizados. Além disso, em 29 de janeiro de 2010, a SRG enviou à CCE o ofício número 021/2010, por meio do qual solicitou à Câmara que providenciasse a disponibilização em seu portal da internet do montante mensal de energia gerado para o PROINFA, discriminando-o por usina com periodicidade mensal, de forma que todo o histórico desse início de fornecimento estivesse acessível ao público. Em atendimento ao referido ofício, a SCE tem divulgado em seu site relatório intitulado Tratamento da Energia do PROINFA na CCE, o qual informa a geração contabilizada em agosto de 2012 para a UTE Água Bonita. Um ponto que merece destaque e que foi trazido pela recorrente é o fato de que a geração maior teria trazido enriquecimento ou vantagem para a Eletrobras, em detrimento da UTE Água Bonita, em razão da geração, a não remuneração adequada da usina. De pronto, torna-se necessário esclarecer que o contrato do PROINFA estabelece que a Petrobras é o agente representante da usina no CCE. Contudo, pode-se inferir na cláusula 14, parágrafo 5º, que a Petrobras não é proporcionada qualquer vantagem econômica a despeito de sua responsabilidade como representante da usina na CCE. Assim, independentemente de quem seja o responsável pelos ajustes de dados do sistema da CCE, não seria razoável que a Eletrobras, por sua própria vontade, ajustasse os dados de medição de energia do sistema da CCE quando foi instada a fazê-lo em 11 de abril de 2013. Procedeu à solicitação da CCE e em 19 de abril de 2013, no entanto, o prazo já havia sido expirado. Concluo que não há dúvidas de que a responsabilidade pelos ajustes da geração da UTE Água Bonita era da própria usina, pois ela é o agente de medição junto à CCE e possui acesso aos sistemas próprios para fazê-lo, no caso o SCDE. No entanto, a empresa quedou-se inerte, manifestando-se apenas no momento do faturamento, quando os fatos já estavam esgotados. Diante do exposto do que consta no processo 48.500.00355/2014-6, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo interposto pela destilaria Água Bonita Limitada em face da decisão constante do despacho número 1324/2014, emitido pela Superintendência de Regulação de Serviços de Geração SRG e Superintendência de Estudo de Mercado SEM, que não acatou a solicitação da recorrente para que a ANEEL determine a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a recontabilização da geração de energia no ano 2012 da usina termoelétrica UTE Água Bonita. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator.
Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer e no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela destilaria Água Bonita Limitada, em face da decisão constante do despacho 1324-2014, conjunto da SRGI-100, que não acatou a solicitação da recorrente para que a ANEEL determine a CCE a recontabilização da geração de energia no ano 2012 da usina termoelétrica UTE Água Bonita. Próximo item.